Fala galera, mais um rolezinho de S10, domingo. Mais uma vez deu uma saudade da Bros, viu? São 11 horas, né? Ontem eu dormi, mesmo eu cheguei cansado, galera. 8 da noite eu já deitei, né? Mas aí mexi no celular, fui comer, né? Deitado ali na cama, mesmo assim ainda fui dormir uma hora ainda. Eu tava grilado de sono. Fui pegar um frango lá na mãe, que ela deu pra... Ela perguntou se eu queria que ela fizesse lá ou se eu trouxesse na pousada, né? Aí eu falei, vou levar lá pra véia. Chama a funa. A encrenca já foi, né? Já se acordou, se já foi. Aí eu já tô fugindo aqui nesse 10, que não tem rastreador. Eu vou pra lá, eu vou passar ali na mãe, dar aquela voltinha, né? Aí lembrei aqui da Bros novamente. Daí o xarope. O trânsito hoje é mais calmo, né? E esse vídeo, galera... Opa, já apareceu aí. Vem logo. Vem. Só andar, minha cidade é pequena. Um quarto aqui do tanque. É isso aí. Esse vídeo aqui, galera, é o primeiro depois daquele vídeo lá que eu fiz um vídeo... Vocês vão assistir aí o Nicola, né? O Banabuyu. Eu fiz um vídeo explicativo que vocês pegassem leve, né? Vocês lembram que eu fiz uma advertência ali, um preparativo? Pois é, esse vídeo aqui é o primeiro que tá acontecendo depois daquele lá, né? É isso aí, vamos lá dar o rolê. Ah, galera, deixa eu tirar aqui a chinela. Galera, o Marcelo comprou uma MT-03 lá no cara dos perfumes. Ele foi pro Choró, mais tarde talvez eu filme ela, né? Mostrando a vocês detalhes, pneu, aquele vídeo de sempre. Talvez no mesmo vídeo, ou faça um outro vídeo dando um rolê, não sei, né? Comprou lá no cara do perfume, ele disse que financiou lá. O cara só ganhou 2.000, mostrou e tudo, né? Tem que ganhar o dele. Ganhou 2 contos. Lembra? A Bros é, a gente correu tudo aí nesse mato. Saudade, viu? Ontem eu fui ver uma foto dela. E o cara do perfume lá tá com a Twister 500 km rodado. Só informando a vocês mesmo. Eu, em Deus quiser, se não for por raiva... Se o pai não tomar a chave do carro ou não tiver raiva, né? Não vou comprar tão cedo. Se for racionalmente, tentar comprar o mais à vista possível. E como eu disse nos vídeos, a 190 é melhor, né? 30 cilindradas é um fôlego a mais. Tem um conta-giro, tem um ABS, né? A Bros acho que já foi, né? Tô com muita saudade, mas... A Saara, 6 marchas, né? Se eu puder, um dia, 5 anos, racionalmente, né? De novo, galera, racionalmente... Juntar à vista, esses 500, quando eu pagar minhas coisas, né, que eu já chorei com vocês aqui, eu contei tudo a vocês, né, eu fico aqui choramingando e tal, antes que vocês venham comentar, né, eu sei que vocês ficam pensando, ah, cara, eu não uso moto, né, já foi a Bros, daqui a 3, 5 anos, tem colégio do menino, tem livro, tem um monte de conta que eu já falei a vocês, eu quero enxugar agora. Uns 500 reais, por exemplo, se eu pego 500 por semana, o cara junta meio ano, eu tenho um dinheiro bom pra comprar até à vista uma moto, viu? Olha o prédio que a gente tem pra vender aí, ó. Tava pedindo 400, ninguém botou nem preço, não sei, viu? Eu nunca mais tinha vindo aqui de domingo, o branco já não tá aí no palio. O cara tá com a Twister nova lá, 300, viu? 500 quilômetros, a nova, aquela, se duvidar é aquela mesma que eu filmei na Moto Cedro. Tem o USBzinho atrás do guidão, né? Eu ia falar volante. Olha aí. Bom, vou continuar nosso rolê. A do Marcelo tem 15 mil quilômetros, eu acho que foi 25. O cara ganhou 2, ele financiou, deve ter saído uns 5 a mais, né? Cresci aqui nessa rua, ó. Pois é, galera. Domingozão é livre. Delícia, viu? Eu adorava andar de moto essa hora. 11:03. Ah, galera, no vídeo eu prometi também que eu não ia mais filmar com o celular na mão, né? Tô com a GoPro, mas tô no, né? Tenho que trazer a imagem pra você.
Não, não tem ninguém, tô de boa. A cinta tá lá no Renegade, né? Eu tenho que comprar mais dois parafusinhos daquele. O do capacete perdeu, né? Eu já precisava com o do capacete, agora só tem um. R$ 35, três. Mais 30 de frete, 60 conto, né, galera? Aí não deu coragem ainda de comprar. A cinta eu tenho duas. Eu devia deixar uma aqui. Eu não sei se o suporte é o mesmo. Mas pagou pra dar certo, não dá pro celular. Eu vou deixar uma cinta aqui. Tá lá embaixo do banco do Renegade. E eu tenho a que eu uso, né? A que vem na GoPro. A outra que eu tenho é a que eu comecei os vídeos com o celular, né? Eu comecei o canal com um boné. Eu furei o bico dele, botei o parafuso e botei aquele adaptador de celular. Eu andava com o boné e o celular na cabeça. Raiz de verdade, viu? Do zero, pobre, pobre. Sem saber como era, nem conhecia a cinta, nem tinha como comprar. Indo aqui em direção Cedro, ver aquele barzinho que tem as árvores ali, né? Achei. É o barzinho que é aberto a hora dessa aqui, domingo cedo. É ali, né? O pessoal vira à noite ou começa o dia ali, né? Sombra muito boa, as árvores. Muito obrigado a você que está assistindo aí. Bruno Guerreiro, Aurí Abreu, Paulo César ao trio. O César Brasil sumiu do grupo, do Neto Correia de Portugal, Marcos Guerreiro, César Henrique, né? Tá comentando direto agora, pediu parabéns aí, um vídeo. Pediu parabéns de aniversário, eu mandei. Tanta cidade aí que pede um alô, Alagoas, Paraná. Obrigado, a gente nem acredita que vocês assistem aí. Eu sei que a qualidade do vídeo é boa. 4K 60, né? Eu assisti lá em Fortaleza no telão de 80. A qualidade é boa, o vídeo é ruim. A conversa não é tão boa, né? O Maroc aí puxando uma carreta usando aí, ó. Eu ainda não inaugurei esse restaurante. Pulando ar. Aqui é uma paróquia. É um açudezinho bem pequenininho, bem azulzinho. Aqui uma vez por ano, não sei se é por ano, tem uns leilão, né? PlayStation de 200 conto. Eu nunca entrei. Nunca tive dinheiro. Nunca me preparo, né? Ó, Rustica, ó. Aquele lava-jato lá. Tem um restaurante aqui, ó. Tem um touro, uma estátua. Dá vago, dá vontade de entrar e mostrar pra vocês. Olha o barzinho aí, ó, Hilux com som. SW4. A civil era aqui, ó. Reformaram. Aqui também é o canto que vende frango. Vende muito aqui, uns 400 frangos, nem imagino. Cidade toda para aqui, né? Milhão de frango, aí já leva, né? Aqui, ó. Vende frango aí, ó. Aí. Acho que o pessoal olhou pra câmera agora, que eu tô com flash em cima. Tô com flash em cima da câmera e segurando com a mão. Pois é, galera,
Próximo vídeo eu vou trazer a cinta pra cá. O flash é chato de tá andando com ele, né? A gente já gosta da GoPro que é pequenininha. Mas assim, numa concessionária, é bom andar com o flash no bolso. Aí precisou, puxa. Eu tenho usado o iPhone, né? Se liga o flash do iPhone. E o flash ainda tem que carregar outra bateria a mais. Acho que eu vou soltar ele fora mesmo. Deixar lá em casa. Se for urgência, pego o iPhone. Pra clarear. Como eu sempre fiz, né? A bateria dele dura bem. Dura semana. A case tá aqui. Galera, eu tava assistindo um vídeo ontem. Não sei se eu vou conseguir testar pra vocês. E eu não conhecia uma tal de telemetria. A GoPro, ela tem um GPS. Eu perguntava como é que o acelerado faz aquele negócio, né? Aí fica um mapinha aqui no canto da tela. Eu vou dirigindo aqui, ó. O mapinha vai... Massa aqui só. Eu acho que ela faz isso sozinha, né? Aí tem o velocímetro aqui embaixo. A força G, eu acho. Tem umas quatro informações. Não sei se vocês querem, se vocês conhecem. A velocidade que eu tô indo aqui dá também, 33 por hora. Posso botar só uma, posso escolher o tamanho, posso arrastar pra cima, qualquer um, pro lado que eu quiser, né? Muito legal, chamado telemetria. Dá um trabalho também, eu tenho que ligar o GPS. Primeiro eu ligo a câmera, espero um minutinho, aí o GPS acendeu, aí eu começo a gravar. Aí no computador, não sei se vou ter um aplicativo, deve ser um aplicativo Quick, não sei o que, da GoPro, né? Não sei se o Mac pega. Eu tava assistindo isso aí ontem, depois eu vou dar uma testadazinha. Eu queria botar um carrapicho aqui também pra grudar a câmera. Eu achei muito legal essa posição virada aqui pra mim, né? Eu tenho um suporte, mas não gostei tanto, legal, né? Eu tenho um suporte, mas coisa de 2 metros assim, de 2 centímetros. Gostei que ela pega o volante filmando eu assim, né? Aí a rodoviária, dois Guanabara entrando. Pode passar, meu amigo. Dei luz alta. Ele deu luz alta também. A Broad estava no caminhão desse jeito aqui. Vocês lembram que eu filmei? Aí galera, chega amanhã, tal. Bom galera, acho que eu vou soltar a câmera aqui mesmo. Já deu 12 minutos. Deu nada, deu 8. Um rolezinho aqui pra nós, né? Aí a viatura. Mas vou direto. Onze e 12. Vou lá para Jararaca agora. Agora eu vou lá para Jararaca. Pedra do Cruzeiro. Galera, eu fui de Banabuio ontem, eu esqueci de contar uma história que eu queria contar a vocês. Eu fiz lá na pousada, mas não ficou legal. Eu contei lá na nossa garagem. Eu acho que é legal uma vez que eu for lá de novo. Ou um outro vídeo, né? Eu tinha 12 anos, resumidamente, o pai tava bebendo lá. E eu fiz lá uma... uma doideira lá, chamando o pai pra vir embora, ele não quis vir. Comenta se você quer que eu conte só se tiver lá mesmo, ou um outro vídeo ali em casa mesmo, na minha cozinha, né? E teve uma história de uma twister também, que eu caí. Vou contar essas duas histórias. Copiando outro canal, mas vocês gostam de ouvir, né? Nosso Bradesco é aqui, ó. Uma loja nova que abriu, Solar Móveis e Eletros. Santander é aqui, o Itaú ali.
Obrigado, tamo junto aí. Vim aqui, Americanas, aquele barzinho lá, né? Americanas abre. Nunca mais entrei aí. Pinheiro Supermercado, Atacadão. Tamo junto, forte abraço. Tchau, tchau, galera. Desculpem aí por filmar com a mão de novo. Vou aprender, vou melhorar. Vocês iam ficar sem esse vídeo, né? Tchau, tchau. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal e deixa o like. Fui.